Clique Camaquã mais uma vez está no Complexo Poliesportivo Rui de Castro Neto, a Prainha, e desta vez traz aí as imagens que você acompanha da estrutura da fogueira de São João, que fica junto ao lago aqui do complexo, que estava com a sua estrutura danificada, caindo, e o Clique Camaquã esteve aqui presente atendendo a reportagem. Porém, a prefeitura já está no processo de retirada da estrutura, inclusive já fez com que ela tombasse, para posteriormente estar colocando uma outra estrutura no local, aqui onde acontece a tradicional fogueira de São João Batista. Está acontecendo? Está no Clique. Celiomar Garcia, especial para programação do cliquecamaquã.com.br.